inscreva galera no canal, curta, compartilhe. É isso aí, bora que bora. Em breve mais vídeos aí da doutora do Pajaú. No próximo vídeo aí vocês vão estar vendo aí até onde a escavação já vai. Já próximo da divisa com a Paraíba já, aqui no caminho de Desterro, tá pertinho de Desterro. Tá tendo muito story meu aí, eu tô botando muitos stories aí pra vocês também. Aí, Ramar, já tá aqui danado. E é isso aí.